queridas. Queremos louvar a Deus por este dia abençoado que fez o Senhor. E no dia de hoje, um programa especial para você, neste dia 31 de outubro de 2021, comemora-se 504 anos da Reforma Protestante. Esta reforma que mudou o século XVI, esta reforma que até hoje traz mudanças significativas na política, na religião, na educação e com certeza na vida de muitas pessoas. Um personagem muito conhecido, emblemático, que deu pontapé inicial deste cisma do século XVI, Martinho Lutero, monge agostiniano, que nasceu em 10 de novembro de 1483, na Alemanha. Este monge, ele foi ordenado sacerdote ali no dia 3 de abril de 1507. Naturalmente, ali contra o desejo do seu pai. Porém, este homem, em 1517, à luz de velas, ele se depara com um texto bíblico que causa um grande impacto no seu coração, quando ele lê que o justo viverá da fé e não viverá das obras e nem das indulgências. A Igreja Romana, na época, estava num tempo de crise e, naturalmente, ela prega, anuncia e ela compra ali, através das indulgências, supostamente as almas de muitas pessoas, ali prometendo sua ida direto ao céu. E Lutero, portanto, em 1517, ele ali coloca na porta do castelo de Wittenberg as suas 95 teses contra as indulgências e, naturalmente, trazendo assim um grande cisma na religião e sendo naturalmente instrumento de Deus para mudança significativa na vida desta sociedade. Não temos dúvida que Deus, de uma maneira sobrenatural, usou este homem, e não somente ele, mas tantos outros reformadores como John Cliffe, John Hus, Zwingli, João Calvino, John Knox, tantos outros que foram instrumentos de Deus para uma mudança naquela época. É importante dizer que Lutero, ele não queria sair da igreja, ele queria reformar a igreja. A igreja estava caminhando para um distanciamento muito grande das escrituras sagradas. E por isso, este cisma foi uma volta às escrituras sagradas e, naturalmente, trouxe grandes consequências na vida deste homem, grandes perseguições, grandes confrontamentos, mas ele se manteve de pé e, por isso, hoje ramificou, né, o cristianismo no mundo inteiro, Lutero, portanto, traduzindo a Bíblia para o alemão e beneficiando todo o mundo com a palavra de Deus. Eu quero, portanto, neste dia também, falar que na Europa, no século XVI, passava por profundas transformações, tanto na política, na economia, né, políticas sociais, culturais, e marcaram, consequentemente, né, durante a Idade Média, essas mudanças. E havia ali uma expansão econômica, politicamente, novos interesses, novas formas de governo se consolidavam. A Igreja Católica, por sua vez, ela enfrentava uma das suas maiores crises, a crise de credibilidade. E sua contestação vinha desde ali a Idade Média, as críticas à Santa Sé travavam questões muito grandes relacionadas às terras, a outras riquezas nas mãos ali da Igreja. A corrupção dos clérigos, o abuso do poder e,
por isso trouxe impactos históricos no Estado, na Igreja, na economia, na educação, na liberdade, na ética. Então, podemos perceber que quando Lutero medita nas Escrituras, o justo viverá pela fé, ele compreende, né, esta passagem de que é a justiça que o homem piedoso recebe de Deus pela fé, como uma dádiva. Após meditar nesse texto, Lutero, portanto, através das suas 95 teses, lança a base para as 5 solas, que é a base de sustentação para o cristianismo neotestamentário, a Igreja neotestamentária. Glória somente a Deus, somente a fé, somente a graça, somente Cristo, somente as Escrituras. Martinho Lutero, portanto, chegou a ser convocado para desmentir suas teses, mas no lugar disso ele continuou defendendo-se e pedindo por uma reforma. E ele responde: a menos que vocês provem para mim, pela Escritura e pela razão, que eu estou enganado, eu não posso e não me retratarei. Minha consciência é cativa à palavra de Deus. Ir contra a minha consciência não é correto. Aqui permaneço eu. Não há nada mais que eu possa fazer. Que Deus me ajude. Amém. Estas foram as palavras de Lutero. Por isso, louve a Deus, agradeça a Deus pela reforma protestante, porque foi ela que culminou a volta de muitas pessoas às Escrituras Sagradas. Que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe o seu dia, e esperamos você no próximo programa especial para o louvor do Senhor. Forte abraço, fiquem todos com Deus.